de Lis. Você não queria escandalizar o reino de Deus, Flor de Lis. Olá, minha gente! Bom dia, boa tarde, boa noite para quem nos verá no gravado de qualquer lugar desse mundão de meu Deus. Sejam todos bem-vindos à Rede Rio. Hoje nós vamos tratar de um tema sensível e polêmico, para variar, não é mesmo? Mas esse é muito polêmico. Nós vamos falar de Monique Medeiros, uma das mulheres mais amadas do Brasil. Só que não. Para isso, eu trouxe a Cibele de Carvalho, psicóloga, um currículo absurdo, nem preciso falar para vocês aqui porque eu já disse na live anterior. Então a Cibele está aqui comigo mais uma vez e nós vamos falar da psique, do comportamento desta mulher tão polêmica que é Monique Medeiros da Costa e Silva, mãe da vítima Henri Borel. Olá a todos, mais uma vez aqui, obrigada por esse convite, mais esse convite, vamos tentar desvendar mais essa alma feminina tão complexa. Tão complexa, né, que é a Monique. Eu que te agradeço, Cibele, por estar mais uma vez aqui com a gente, tá? Sei da sua agenda atribulada, então te agradeço muito. Vamos lá, vamos começar essa questão de Monique Medeiros. Monique Medeiros, Cibele, ela foi acusada, né? Ela é acusada, ela é ré, apesar de estar livre, diferente de um outro réu, né, do caso, que era o seu ex-companheiro. De pouco tempo, Jairo Santos Júnior, né? O Jairinho, o doutor Jairinho, ele está preso no Bangu 8 há bastante tempo já. Todos já passaram por audiência de instrução e julgamento, foram mandados a júri popular pela juíza da 2ª Vara Criminal do Rio de Janeiro, doutora Elizabeth Machado Louro. O Jairinho é acusado do homicídio triplamente qualificado do Henri, do seu enteado, por motivo de sadismo via outras questões ali que eu não posso falar aqui na plataforma, porque senão a gente não consegue trabalhar. O Jairinho é reincidente neste crime, segundo investigações e outros processos. Entretanto, os outros, graças a Deus, não levaram as crianças a óbito, diferentemente do Henri Borel, infelizmente. E a Monique é acusada do mesmo, né, do mesmo que Jair, homicídio triplamente qualificado do filho, só que por motivo de omissão. Ela foi uma mãe omissa, segundo os olhos da justiça. E eu queria saber a sua opinião do caso. Então eu queria saber, Cibele, como é que você vê esse caso? Como é que você vê essa mulher, Monique Medeiros? Fernanda, então, Monique, né, olhando a Monique, o perfil físico, olhando a forma dela. O que, que a gente sente? Eu sempre pergunto isso, o que, que eu sinto quando eu vejo a Monique sem saber, sem saber o que ela fez ou o que ela está passando? Né? Como uma boa terapeuta corporal, a gente começa a avaliar o corpo. Um corpo extremamente esguio, uma mulher bonita, uma mulher sedutora, uma mulher chamativa, uma mulher encantadora, né? Então, isso é importante. A gente tem que perceber a primeira pegada, a primeira olhada, o que você vê, que imagem você vê, né? Então, ali, eu já consigo perceber uma mulher histérica, né? Um tipo de neurose, histeria. E essa histeria caracteriza-se também por uma eterna busca. Geralmente, a histérica é uma busca, sente um vazio eterno. Então, está sempre em busca de algo. E pensando, ouvindo a história da Monique, também fui me informar um pouquinho, né, de toda a história dela, pregressa, quem ela é, como ela foi se formando na vida dela, durante, né, a história da vida dela. Ali, eu pude perceber que ela sempre buscava um cenário perfeito, né? Ela tem um ideal de cenário perfeito. Então, pelo que ela falava, sempre, tudo que ela ia discorrer sobre ela, sempre ela fazia um cenário perfeito e colocavam as pessoas dentro desse cenário para mostrar o quanto ela era uma pessoa perfeita. Perfeito. Né?
Você concorda, né? Concordo. Então, por exemplo, ela ia falar dos pais, porque meus pais eram maravilhosos, porque meu irmão, porque nunca brigamos, porque minha mãe sempre trabalhou, porque meu pai sempre trabalhou. Quer dizer, uma família perfeita, uma família linda. Ela foi muito bem educada, ela trabalhou desde pequena, desde moça jovem. Já foi trabalhar com cenários, né? Diz ela que ela trabalhou com festa infantil. Então, aí já começou os cenários da vida dela, né? Não tem como a gente não avaliar isso. São informações muito importantes. Ela sempre botando ela num cenário também de luta, de heróica, né? Ela sempre heróica. Fiquei sozinha, passei por uma gravidez difícil, eu estava longe do meu marido, o meu filho não estava crescendo e desenvolvendo de acordo. Quer dizer, ela está sempre se defendendo de uma situação difícil e de uma forma heróica. Até que ela foi morar com o marido e com o menino, né, com o bebê na época, e ali ela lutou muito, ela estava sempre, mesmo estando sozinha, ela estava muito presente na vida desse menino, dessa criança. Sim, verdade, ela esteve presente com o filho, mas a gente percebe que tem sempre algo aqui, sabe? Essa narrativa dela tem algo sempre aqui, como se fosse uma aba aberta, vamos falar, como se fosse um computador, um celular, tinha algo aqui buscando sempre uma auto-idolatria, você diz? Ela talvez não chegando uma auto-idolatria, mas ela sempre buscando um cenário onde ela tivesse uma vida perfeita que ela merecesse, porque afinal ela era uma mulher extraordinária. Daí sim vem essa auto-idolatria que você está falando, né? Daí cabe. Né, eu me amo tanto, eu sou tão perfeita, porque veja bem, eu sou tão linda, tão, tão inteligente, de boa família, eu mereço o melhor cenário. Tanto é, só fazendo uma abertura aqui do lado, eu ouvindo o Leniel, quando eles se conheceram. Foi interessante que a primeira coisa, como ele descreveu, foi descrevendo ela fisicamente. Você vê que ela usava a sua imagem de uma forma muito cedo, muito importante, muito efetiva. Isso é próprio das histéricas, né? Mesmo de maneira consciente e inconsciente, sabe? Então, ela sempre estava buscando o cenário perfeito, o marido ideal, onde ela pudesse realizar todos os sonhos e os ideais que ela tinha da fantasia de uma mulher perfeita. Sibeli. Não sei se você... Sim, eu entendi perfeitamente, é incrível. Uhum. Você, dentro da histeria, cabe um narcisismo? Narcisismo e histeria podem andar juntos? Cabe sim. Entendi. Ela é uma narcisista com um perfil extremamente histérico, né? Um caráter histérico. Então, cabe sim. Então, você imagina, aí ela sempre busca um momento apoteótico, perfeito na vida dela, né? Perfeito. Então, sempre até eu estou olhando para baixo, que eu escrevi algumas coisas, né, que eu fui criando aqui. Então, ela foi buscando, eu escrevi assim, ela foi buscando um roteiro de vida ideal para reproduzir o seu ideal histérico, para que desse conta desse narcisismo tão importante. Então, assim, como eu falei já, ela sempre nos relatos dela uma descrição da beleza, do cenário perfeito, onde havia beleza, não só a beleza física, né, do cenário, mas a beleza simbólica, da perfeição de comportamentos, de educação, da história dela profissional. Sibeli, dentro desse narcisismo, vamos, a gente está colocando aqui assim, né? Claro, não houve uma consulta com ela, ninguém está falando isso, claro, mas nós, óbvio, sim. Nós sempre trazemos esses casos, né? E a gente fala da psique humana como tantos outros canais do YouTube também o fazem.
A Monique, dentro de um narcisismo e de uma histeria, existe amor verdadeiro por alguém? Existe amor. Ela sente um amor, mas ela, do lado desse amor, né, dessa afetividade, existe uma frustração, é um incômodo constante. Então, o amor, como nós conhecemos, o amor deveria preencher. Somente o fato de você sentir o amor por si já é preenchedor. Mas esse amor do perfil dela é um amor também manipulado, né? É uma forma de amor manipulado. Como as relações dela são também frustrantes, porque como ela não se sente nunca preenchida pelos relacionamentos e por tudo que ela faz, logo, esse amor também fica mal gerido, mal focado, mal sentido, né? E, Fernanda, o sentimento demanda muito tempo, demanda muita complexidade para a gente digerir. Então, a gente acaba reagindo na vida. E isso cabe para ela. Então, em vez de ela sentir e ir digerindo sentimentos, esse amor, essa afetividade, ela precisava ganhar tempo para ela dar cabo dessa alma dela tão frustrada. Então, ela reagia de uma maneira fria. Então, quando a gente vê que ela recebeu alguns dados, olha, o filho poderia estar sendo afetado, mal cuidado, agredido, né? Pelo senhor em questão aí, que era marido dela, namorado, sei lá, uhum. dela. Ela, na hora, em vez de ela sentir e aquilo ela digerir, essa complexidade de sentimento, é o meu filho, é o amor da minha vida, saiu de dentro de mim, como ela administra? Ela administra de uma forma reativa. Nossa, recebi essa informação, vou ver o que está acontecendo. Você entende que não existia sentimento nesse momento. Ela existia uma reação até coerente. Ela foi atrás, foi perguntar, foi falar com ele, mas não existia um profundo pesar. Por quê? Esse pesar estava em tudo. Em primeira instância, estava essa vida idealizada que ela gostaria de viver com esse rapaz. Com certeza, ele deve ter prometido muitas coisas a ela para encantá-la e seduzi-la, e outras coisas que ela supôs sozinha. Os ganhos que ela deveria, que ela iria ter junto desse moço. Então, isso estava em primeira instância, entende? Cibele, eu quero falar também do Henri, assim, mas antes você falou de uma coisa muito importante, né? Todas essas mulheres agora, essas réis, elas têm falado, tocado na tecla do abuso psicológico, físico, patrimonial, enfim, abuso. Todas elas têm tratado dessa questão porque sensibiliza a gente. Porque, como a gente já falou outra vez, poucas pessoas não foram abusadas em algum relacionamento, de alguma maneira. Então, a empatia é massiva, geralmente, né? A Monique fala sobre abuso. Ela ficou 12 horas lá, como você falou, falou mais dela, falou muito pouco do Henri. Não sei se por conta desse narcisismo, não sei se o narcisista não gosta de se mostrar frágil ou gosta de se mostrar frágil só quando convém, mas ali eu acredito que convinha, né? A gente vê outras réis se mostrando frágeis diante do tribunal, mulheres fortes, que tem um aspecto narcisista, segundo os profissionais, mas elas, num momento dramático como esse, elas tentam seduzir também com choro, se mostrando frágil. A Monique não faz isso em momento algum. E é isso que frustra a gente que assiste, que a vê. Uma mãe devia ficar desesperada, uma mãe devia falar, o que, que você fez com meu filho? Por que, que você fez isso com ele? Né? Ela é essa pessoa, e acho que é isso que indigna as pessoas. É isso que indigna a gente, porque não é o habitual. Mesmo dentro desse não habitual,
Essa mãe, ela se mostrava sempre muito caprichosa com as coisas do filho. Ela não só ia numa comemoração e arrumava ele muito bem, como ela se vestia também, se fantasiava. Fosse uma festa junina, ela estava fantasiada com ele. Fosse uma festa de super-herói, ela estava fantasiada com ele. Então, ela entrava naquilo. Essa coisa de perfeição com o filho, que você falou, e que realmente a Monique tem absurdamente, é para ela ser vista, é por ela aquilo, se vê através do filho. Ganhar status também, ou é por conta realmente dessa criança? Não creio que seja puramente pelo filho. Claro que é pelo filho. Ela gostava, ela amava o filho. Mas você percebeu como eu falei? Tudo era um cenário. Tudo era, tinha que ser perfeito. Então ela tinha um ganho em se mostrar a mãe perfeita. Isso para ela também, não era só para o outro. Ela sempre estava se reafirmando, se autoafirmando, porque ela tinha um ideal. Lembre-se do ideal estético, ela precisava ir naquele ideal. Esse ideal é o ideal que, na verdade, nunca vai se preencher, nunca vai chegar, mas esse ideal é o que move. Então, tudo que ela fazia era muito intenso. Que perfeição é essa? Que perfeição é essa, né? Eu fico aqui pensando, porque eu sou mãe, né? Sou mãe de dois, também acredito que eu fui sempre uma ótima mãe, mas em alguns momentos a gente erra, a gente falha, a gente tem outras coisas para fazer, né? Que é isso, né? Que perfeição é essa? Que necessidade de mostrar para os outros que ela era a melhor mãe do mundo, né? Afinal, qual mãe que vai se fantasiar também com o filho? Ou seja, ela era intensa, né? Ela era intensa, ela gostava. Então, ela se auto-alimentava disso. Ela não só alimentava o meio, como ela se alimentava disso. E nisso Né? tudo, Então, isso estava em primeira instância. Sim? onde que fica o amor pelo filho, no meio dessa vaidade, dessa histeria toda? Onde é que fica? Ficava ali no meio, exatamente no meio. Ou seja, no meio e um pouco em segundo plano, desfocado. Se a gente pensar, porque ela estava em primeiro plano. E eu ia administrando, né? Ela pensa, né? Ela pensa ou no inconsciente dela. Ah, eu vou administrando essas coisas. Eu vou administrando, eu tenho aqui meu foco. O filho está aqui, na minha lateral, nas minhas laterais. Eu tenho um foco. No caso, eu estava começando, ela pensa, estava começando um relacionamento muito interessante, relacionamento que poderia mudar toda a vida dela. Afinal, ela era namorada, esposa, né, de um homem poderoso. E um menino aqui. Então, ela fazia o melhor para essa criança ao lado, mas o foco dela era na frente. A criança não era o norte dela, tá? O norte dela era o ideal de vida que ela gostaria de ter. O filho estava junto dela, estava junto dela. Ela é, segundo o Ministério Público, a acusação do caso, né? Eles acusam ela por omissão. Ela alega que esteve um relacionamento abusivo com o Jairo, algo que vem se tornando, como eu disse, uma máxima de muitas vezes, embora estas minhas colocações, isso não indica que o Jairo não seja um homem abusivo, até porque nós aqui já revelamos áudios com exclusividade dele em outros relacionamentos, onde fica claro que ele ultrapassa a linha do abuso, né? Ele parece estar em uma categoria de sadismo real e perversidade em todos os relacionamentos que teve, que resultam em processo também. E não, né? Ele parece estar em uma categoria muito além. A questão em especial que pesa e recai sobre Monique é o fato do Jairo já ter dado sinais claros também, claros, desde o início do seu relacionamento com ela. Isso narrado pela própria Monique em seu depoimento, né, de 12 horas, onde ela relatou fatos como: namorando o Jairo, ele mandou alguém vigiá-la em uma academia e sabia as roupas que ela estava usando, e tudo bem para ela. Tudo bem para ela. Antes de morar com o Jairo, ela estava dormindo com o Henri na casa dos pais dela em Bangu. O Jairo teria pulado o muro, invadido o quarto e estrangulado ela. Ela teria acordado ao lado do filho, o filho vendo tudo isso, né? Vendo ela ser estrangulada pelo Jairo enquanto acordava.
né? Depois disso tudo, ela ainda me leva essa criança para viver com este homem. É, abuso. Onde que fica o abuso aí? Não dava para ver? Não era suficiente? Ou você acha que mesmo num namoro recente, uma mulher pode realmente já ter passado por toda essa lavagem cerebral e psíquica aí, a ponto de morar com ele depois de situações como essa? Somente duas que ela mesma relatou, fora o que a gente nem sabe, não é mesmo? Ela estava, Fernanda, entorpecida, acredito eu, por esse relacionamento novo que iria dar tantas benesses para ela. Então, ela estava com um véu à sua frente, o véu da vaidade, né? Então, ela via, ela sentia tudo isso, mas ela fala assim, entra na submissão e falava assim, ah, não dá nada não, vou administrando isso ao longo do tempo. Né? Tanto é que ela fala que todas as vezes que eles brigavam, eles faziam as pazes, na cama, né? E ali ele era bastante agressivo e ela tinha que se submeter a ele, etc. Então, era um jogo aí. Ela sabia qual era o papel dela para ela continuar com esse objetivo de vida. E estava bem posicionado o papel dela e o papel dele, né? Ele era o provedor, interessante, charmoso e a galinha dos ovos de ouro, né? Ou seja, de grandes oportunidades e possibilidades. Ela, encantada com esse processo, com essas possibilidades, então tudo ficou em segundo plano. Ficava desfocada essa questão, eu estava sendo abusada. Ah, mas tudo bem, eu estou no meu objetivo. Então, ela dava uma menos-valia para isso tudo, deixava isso em secundário. Tudo bem, eu administro isso ao longo do caminho. Mas é claro que já estava dando sinais, é óbvio. Eu, com um sinal desse, eu já tinha acordado. Pois E a não. mãe narcisista, ela não é capaz de se criticar, né? Então ela sempre se justifica Não é para ela capaz de se mesma. criticar, não é capaz de se criticar. Em nenhum momento ela teve pelo menos em entrevistas que eu assisti, me pareceu assim: puxa, o que que eu fiz para o meu, o que que eu fiz da minha vida, o que eu fiz para o meu. Ela só fala assim: ele era tudo para mim, eu sou perfeita, mãe aqui, era tudo perfeito, era tudo era para ele, eu cantava com ele, eu dormia com ele, eu comprava as coisinhas para ele. Quer dizer, ela não é capaz de perceber os seus próprios erros, nem depois desse fato. Em nenhum momento ela fala assim: o meu mundo caiu, porque agora, não sei, agora ela, depois, atualmente, ela mudou o discurso, né? Agora ele que é o problema, né? É o rapaz que é o problema. Mas a omissão, no caso dela, já é uma omissão extremamente importante, criminosa. Criminosa. Você falou de fatos aí, né? Que ela é seduzida pelo estilo de vida dele. Ela falou em julgamento, salvo engano, foi em julgamento, que ela não tinha como imaginar que um homem daquele, cinco vezes eleito melhor vereador do Rio de Janeiro, um príncipe de Bangu, né, da terra que ela cresceu, do bairro onde ela cresceu ali, né? Ela já devia ter ouvido falar deles, porque é uma família bem conhecida, é suposta pertencente à milícia, segundo acusações ali, né? É, mas ela dá essa desculpa também. Como eu ia ver aquele homem perfeito, correto, que parecia tão correto, fazendo uma atrocidade dessas com uma criança. Então eu posso ver ele como um abusador, me abusa, me maltrata. Eu não tenho bagagem para ver este homem tão perfeito e tão conhecido aqui, né? É tão elogiado, inclusive por patrocinar hospitais infantis, né? Como um abusador do meu filho. Você acha que ela pode ter achado que ela tinha as rédeas da situação nesse A sentido? doença dela já fazia ela acreditar e menosprezar esses indícios. Ou seja, ela preferiu acreditar no ideal, nesse homem que era perfeito, acima de qualquer suspeita, né, do que na percepção dela. Ela estava vendo, ela teve, ela sentiu na pele, ela sentiu na pele.
a realidade de quem era esse rapaz. O perigo que ele, que emanava do comportamento dele. Mas ela preferiu, foi uma escolha, ela preferiu acreditar na imagem social que ele tinha, que para ela era melhor ela acreditar, era mais confortável ela acreditar nisso, muito mais confortável. Aí foi um caso muito sério de um relacionamento, foi perfeito, sabe? É, esse perverso, essa perversidade desse rapaz com essa histérica narcisista, e ali era um acordo perfeito entre os dois. Sabe aquele acordo? O acordo silencioso? Fica difícil de defender a Monique Medeiros, né? Fica muito difícil. Fica difícil. É, e outra coisa... Fica difícil defender. Você disse que ela sempre queria parecer bem e tal. O Jairo, a Monique é uma pedagoga, era diretora de uma escola infantil, super bem vista, super elogiada e não ganhava mal, digamos assim, né? Uhum. Mas a partir do momento que ela passa a namorar o Jairo coloca ela para trabalhar no Tribunal de Contas. O salário dela dobra. Agora ela não tem mais aquela garantia que ela tinha sendo diretora da escola, um mérito que ela conquistou sozinha. Certo. Porque a gente sabe que esses cargos a gente é colocada e retirada quando... Né? Sim. Então agora, literalmente, ela estava financeiramente nas mãos dele. Isso pode dar uma humanizada na Monique ou não? Não. Não sinto isso. A Monique Medeiros, ela conta também, ela fala o tempo inteiro, ela ri, né? Ela sorri, ela fala muito pouco do Henri, muito dela. Ela fala do Henri através dela, para se autoelogiar. Ela disse também, antes de dormir, o Jairo, eles tomavam vinho ali, disse até o tipo do vinho que ela tomava, o tipo do vinho que ele tomava. E quando ela fala essas coisas, ela sente um prazer no rosto, na face, uma expressão, né? Toda vez que ela fala desses símbolos de status, esses símbolos aí de elegância, de pertencimento a uma classe tal, sei lá, um simples vinho ali. Ela é muito sinestésica, né? Ela é muito sinestésica. Exato. Visível, né? Ela é transparente nas feições dela. E ela disse que o Jairo, um dia ela viu um pozinho dentro de uma taça de vinho dela, e ela foi questionar o Jairinho, e ele disse, olha, eu coloco sim remédio para você dormir, porque eu tenho medo de quando eu vou dormir, você ficar conversando na internet com outros homens. Olha que loucura. E ela falou, tá bom, eu aceito isso, deixando o filho dela vulnerável durante toda a noite. Para você ver como uma relação doente, doentia, é um acordo perfeito e maximiza os dois. Então, essa relação maximizou o perfil e a patologia dela, como também maximizava e tornava mais aparente o perfil e a patologia dele. É assustador. E eles foram vivendo isso, os dois. Foram vivendo essa história tão intensa, né? Porque foram poucos meses, acho que 2 meses que eles ficaram juntos. Por aí, 3, 2 2 meses. Um acreditando no outro, um se entregando para o outro inconscientemente, né? Ali, tinha ganho nisso, né? Então, você imagina essa criança. Essa criança passou a ser o quê? Um objeto desse cenário. O objeto pode ser um objeto importante, é óbvio que era, né, do cenário, mas foi, ele fez parte, um objeto vivo do cenário. Eu sinto, Cibele, que às vezes a gente, pelo menos eu quero encontrar um motivo para acreditar nas pessoas, nas mulheres, né? Como o caso Flor de Lis, eu fico sempre esperando a hora que ela vai me surpreender, que ela vai fazer alguma coisa para eu colocá-la ela em um outro local. Mas isso não acontece. E é uma frustração nossa. Frustração nossa porque aquela pessoa não vai dar o que ela não tem. Não vai dar o que ela não tem. E o pior, essas pessoas que têm uma patologia, uma história um pouco mais complicada, vamos dizer assim, mais complexa, parece que passam a vida inteira buscando, isso de forma inconsciente, né? Buscando um acontecimento para que ela desabroche, né? Para que aquilo aparente, para que ela se efetive, para que ela floresça dentro daquela loucura, né? Vamos falar assim de um jeito meio estranho, né? Meio poético. A pessoa parece que busca. No caso, a Monique, quando encontrou o Jairinho,
Foi esse momento, foi o momento do florescimento da patologia dela, né? Ali ela tinha todos os quesitos ali, todos os componentes para que ela fosse se expressando dentro daquilo que a alma dela buscava. A alma dela, patológica, buscava. Eu fico com também, Cibele, a Monique, eu fico tentando buscar esse amor da Monique pelo Henri, esse amor da Monique que eu vejo nas fotos. Eu fico tentando buscar a Monique, essa Monique que ama o Henri e esse amor dela por Henri, essa Monique das fotos que ela mostra ali, que eu acredito que ela realmente foi. É muito difícil para a gente entender como essa Monique se torna aquela Monique que um dia após a morte do filho vai no cabeleireiro, procura por curso de inglês e culinária, vá, dá entrevistas, vá atrás de testemunhas essenciais do caso para tentar convencê-las a não depor de certa maneira, que é a babá e a empregada doméstica, eu acho a funcionária doméstica do Jairinho, e também vai na delegacia, coloca os pés para cima e pede pizza lá. Pois não é. É um exemplo, ah, ela fez isso, não, ela fez isso, ela fez isso, ela fez isso, ela fez isso, ela fez isso. Aí que a gente fica, eu fico pensando, mas meu Deus, se uma narcisista ama o filho, onde é que está essa dor nesse momento? Onde é que está essa dor? Para aí você vê, a perversão daí também tem um lado, vem uma perversidade dela, porque veja bem, eu estava separando na minha cabeça, enquanto você falava, a Monique em duas fases, tá? Na primeira fase, o filho dela não estava em primeiro plano. O que era em primeiro plano era todo esse narcisismo, essa histeria, essa mulher extraordinária, essa perfeição. E o amor do menino estava lá, misturado com isso tudo, né? Mas existia esse amor, esse cuidado, porque ela não é uma mulher, não a vejo como uma psicopata. Eu a vejo como que ela tem um transtorno, sim, de personalidade narcisista e tal. Bom, e com traços de histeria. Então, nesse momento, ela estava inebriada por essas possibilidades desse novo mundo dela. Quando o mundo caiu, porque você me mostrou todo o cenário do primeiro momento, quando esse mundo caiu e realmente veio, ela foi presa, toda essa realidade, você vê que todo o discurso dela muda. E o cenário dela muda, o menino passa a estar em primeiro plano, pelo menos na fala. Parece que ela se deu conta, falou, meu Deus, o que que eu fiz? Até que ponto? Tudo que eu fiz, meu Deus, ela percebeu que ela se perdeu na história. Ela perdeu a mão nessa manipulação dessa história. Então, por isso, a entrevista dela, na entrevista, o depoimento dela para a juíza, que durou horas, eu fui assistir, para a gente estar comentando hoje, ela é muito perfeita na entrevista dela. Então, ela vai contando tudo, mas, e aqui eu percebo ela falando assim, meu Deus, que besteira que eu fui fazer, eu perdi minha mão no meu próprio ideal, no meu próprio objetivo. Sabe? Daí aparece um pouco mais do amor. Por quê? Porque ela já não tem mais esse ideal para ela se apegar. Onde que ela vai se apegar agora? Ao amor pelo filho, que é uma coisa real, né? É uma coisa real, é o que sobrou. Ou seja, ela não tem mais esse filho, né? Onde que ela vai depositar esse amor? Antes estava misturado nessa decisão e nesse sonho de ter esse grande futuro com o Jairinho, de tudo que ele poderia proporcionar. Aparece mais essa relação com esse menino. Cibele, hoje, eu não consigo entender ainda hoje onde fica o amor dela pelo Henri, onde ele se manifesta. Eu percebo que o narcisista, as pessoas que eu já vi na minha vida, quando elas se emocionam e choram, às vezes elas até são sensíveis com algumas coisas, mas isso tem que ser provocado, né? Eu só vi a Monique chorar no julgamento dela quando o Leniel cantou a musiquinha, que foi o último vídeo do Henri cantando essa musiquinha. Foi um choro generalizado ali naquela audiência, né? E aí eu vi ela chorar. O narcisista, obviamente, ele se emociona, ele sente, ele chora.
mais relacionado a ele, eu acho, eu não sei, posso estar errada aqui, você me corrija. Eu não vi a Monique de fato, eu não consigo encontrar a Monique de fato que sinta a falta desse menino, especialmente por tudo que aconteceu no dia seguinte que a gente falou aqui agora, né? No dia seguinte. Então, assim, esse caso quase foi dado como acidente doméstico, como muitos são, tá? Certo. Dada as pessoas envolvidas, eu acredito. Então, quase foi dado por acidente doméstico. Foi um advogado do Leniel que foi na delegacia. E quando o delegado falou para ele de hemorragia interna, por ação contundente e tal, aí ele falou, o delegado estava meio que, segundo nos foi dito, né? Isso ia ser quase arquivado, ia ser dado como um acidente doméstico. Esse advogado imediatamente chamou toda a imprensa e disse que o Henry morreu disso, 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 disso e daquilo. Aí não tinha como ser dado como acidente doméstico, né? Porque aqui na Gotham City do Rio de Janeiro muitas coisas acontecem. Essa mãe nesse momento, ela ia aceitar tudo isso. Ela ia viver tudo isso. A gente vê que era impossível ela não ter pelo menos ideia de que isso acontecia por esse comportamento dela um dia após a morte do filho. Corrobora com uma pessoa que estaria muito mais feliz se fosse realmente dado isso como acidente doméstico, certo? Ou estou errada? Certo. Não, é interessante como nesse primeiro momento tudo era válido, né? Tudo era válido. Aí, vamos falar só o negócio do amor de novo, antes da gente continuar aí, porque é complicado, né? O que é amor para mim? O mundo está tão maluco, tão líquido, tão borderline, tão, né? Que o que é amor para mim, o que é amor para você? Né? O amor deveria ser o mesmo para qualquer um, né? Porque amor é amor. Então, ela tem um jeito aí de amar o filho dela, né? Porém, o que você está querendo me dizer é o seguinte: Sibeli, tudo bem, ela pode amar, mas o amor de uma mãe não é um amor incondicional? Por que que aí, né, era tudo bem, está tudo bem, ela faz isso tudo aí? E é muito melhor que seja para o ganho dela, é o que aparece, isso eu concordo com você, seria melhor que fosse um acidente doméstico. Não ia ser arranhado a imagem dela tanto assim, o relacionamento dela com o cidadão e o objetivo que ela tinha de vida. Então, acaba não sendo um amor incondicional. É um amor sob condições... que eu vou ter ganho ou não, né? Tá, é isso mesmo. A Monique, ela saiu da prisão, ela tá solta, aguardando o julgamento, ela tocando a vida dela normal. Normalmente, isso tem incomodado o Certo. público. O Henry morreu em 2020, 2020, 21 ou 22 agora? Acho que foi 21. 2021 o Henry morreu. Faz um ano e pouco que o Henry Um ano e pouco, perdeu a vida. A Monique esteve presa muito tempo. Hoje ela conseguiu ali com os advogados e através de um erro também do Supremo, eu acredito, salvo engano, responder em liberdade, uma coisa rara num crime como esses. E desde então ela vem sendo julgada por viver a vida normalmente, por sair, por curtir, por ver jogos de futebol, por ter uma vida normal. Aí a gente já sai da esfera de revolta para uma esfera diferenciada, porque eu acho assim, ela tenha feito o que ela fez, né? Já deu tem um tempo para ela ter se restabelecido na vida. Como o Leniel tocou a vida dele também, ele reivindica, ele faz, ele tem ONGs, ele é incrível aí nessa busca de justiça pelo filho, mas ele já teve namoradas e tudo mais, ele sai normalmente. Mas a Monique não pode fazer isso. Você acha que a sociedade não quer? Condena a Monique dessa maneira, ela não pode fazer isso. Ela tem que sofrer, ela tem que sofrer, ela tem que sofrer até o fim, tá? Esqueçamos um pouco da Monique narcisista agora, vamos colocar a Monique como mulher, né? Ela tem que demonstrar sofrimento público todos os dias e chorar todos os dias nas redes sociais, para demonstrar que realmente ela é uma mãe que tem amor por esse filho. Vamos supor que fosse outra pessoa e não a Monique, que não tem narcisismo, né? Ela não poderia seguir a vida dela. Mas o pai, como ele se apresenta algumas vezes, ele demonstra mais a dor dele, ele busca pela justiça do filho.
as pessoas nem percebem que ele também tem a vida pessoal dele, certo? E ele está seguindo a vida pessoal dele, apesar de, até porque a gente precisa seguir para pagar as contas, né? Claro, óbvio. A Monique, você acha que perante a imagem da mulher, para a mulher isso, existe um preconceito maior? A sociedade cobra essa questão nossa intelectual. Outro dia tinha uma mãe de uma menina que foi assassinada, Lara Maria. Eu coloquei aqui um desabafo da Luana, mãe da Lara Maria. É uma mulher que todos os dias compartilha nas redes sociais a sua dor. E é assim, é avassalador o jeito que ela escreve, o jeito que ela fala, né? Ela consegue colocar nas palavras a dor dela, a gente sente, ele quase consegue apalpar. Mesmo assim, ela fez um desabafo, porque o mesmo aconteceu com uma outra menina da mesma idade que foi comprar pão também, comprar alguma coisa para os pais na padaria e não voltou mais. Ela fez esse desabafo emocionante, é muito, muito triste mesmo, assim, que a gente fica impotente diante daquela mãe, daquela mulher. Mas tinha gente falando assim: olha, mas a unha dela tá bem feita. Pois é, Fernanda, aí são duas questões. Primeira questão, realmente a sociedade tem um pré-julgamento de como deve ser o comportamento dos outros mediante o rótulo disso. A toda viúva tem que ter um pouco mais de discrição. Toda pessoa a mãe que perdeu um filho, a mulher de uma certa idade, a mulher de uma certa classe social. Quer dizer, isso são preconceitos de crenças da sociedade, né? A sociedade tem essa perversa, é cruel, né? Essa crueldade de manipular como deve ser a resposta do ser humano mediante a sua realidade ou o fato que possa ter acontecido com ele, né? A sociedade é muito, muito cruel nesse sentido. E principalmente com as mulheres, sim. Né? Com as mulheres, sim. Ah, o que que ela tá? Ela perdeu um filho, por que ela tá toda bonita hoje? Ah, ela perdeu o marido, por que que ela já está no shopping? Quer dizer, é como se a gente tivesse que determinar o comportamento de cada um mediante o meu viés, o que eu acredito, né? E cada um tem uma forma de lidar com a dor. A gente não pode esquecer disso. Em nenhum momento. Cada um tem uma forma de lidar com a dor, mesmo cada ser humano. A mulher lida de uma forma, o marido, o homem lida com outra forma, tanto como ser humano, como, no caso aí, o gênero, né? As mulheres têm uma forma de lidar, às vezes, muitas vezes diferente do homem. Então, realmente, as pessoas estão muito em cima e as pessoas não gostam de dar certa liberdade para a pessoa reagir, porque daí sai da fantasia minha, né, como povo, que a pessoa vai vencer aquela dor, né? Sai da minha fantasia. Se ela está vencendo aquela dor, ela está saindo do meu controle, daquilo que eu imagino que deve ser a vida. Ela está questionando os meus quesitos, as minhas certezas. E normalmente o ser humano não gosta de ser questionado nas suas certezas. Então, logo, tudo aquilo que vai contra a sua certeza, ele reage, né? Porque uma coisa é a Agora, Monique um dia depois da morte do filho, outra coisa é a Monique um ano e pouco, quase dois, depois da morte do filho, né? A gente exatamente, questiona aquela exatamente. Monique. Isso. Eu não questiono essa Monique, eu questiono aquela Monique. Claro. Aquela do dia seguinte, dos Exatamente. dias seguintes, dos dias subsequentes. Agora ela está tentando refazer a vida dela. A gente tem que entender que é uma moça jovem, uma moça ainda tem uma vida inteira pela frente, e a gente tem que ter a generosidade, a compaixão e o bom senso de que a vida continua realmente, e ela tem que reagir. Mas parece que Né? nós mulheres a gente tem que se apresentar sempre pro resto da vida destruída. Senão não Para o tem resto da credibilidade. vida, a gente. Nós só temos credibilidade se isso, seguir todo aquele manual de preconceito. O homem não. Arrumou uma outra 5 meses, já casou, refazer a vida, né? Vida que segue. A mulher, a gente tem essa problemática. Tudo, a gente precisa de um homem para validar os nossos sentimentos, um homem para validar o nosso pensamento, um homem para dizer que aquilo que a gente está falando é coerente ou não, né? Então Sim. isso é muito complicado. E essa questão eu não concordo. Eu acho que as pessoas já vão emendando uma coisa na outra. Uma coisa é a Monique narcisista,
sei lá, se cometeu um crime ou não. Outra coisa é uma mãe, né, que depois de um ano e pouco ainda não pode seguir a vida dela, tem que ficar trancada, chorando e tal, tal, tal. Algumas pessoas podem dizer assim, ah, mas é porque ela é uma ré, né, ela deveria estar presa e não na rua. Mas é uma questão de opinião da pessoa. As pessoas têm que entender que é uma questão de opinião. Eu acho que ela deveria estar lá. Eu acho que ela deveria... A gente tem que separar as coisas. A gente não pode colocar tudo no mesmo pacote. Eu acho que ela deveria estar presa, como eu acho que ela deveria estar sofrendo descabelada, chorando na internet todos os dias. E ai dela se tiver uma unha feita, porque eu vou invalidar toda a dor dela. Mas você percebe que uma mulher... qual que é a fantasia do ser humano? A mulher não pode ser saliente, saltitante, né? Vamos falar dos termos, né? Pejorativos, forte. Por quê? A mulher tem que ser casta, na dor, né? Tem que ser na retidão. Porque se a mulher não for com esses padrões, ela é a sedutora, a bruxa, a feiticeira, né? A mulher... Sendo forte, né? Difícil, é difícil, ela é muito difícil. Né? Né? Vamos falar esses termos assim, é a mulher que é sedutora, é a mulher sexualizada, né? A mulher sexual. Então, então entende? Sim. Fica aí, a mulher pura, aquela mulher com retidão, casta e sofrida, que se abandona pela dor, se entrega à dor, né? Ela abandona os seus próprios desejos em nome da dor, dos filhos, do marido, da sociedade, seja do quem for. Isso é um baita de um preconceito. Isso é a sociedade extremamente machista que nós mesmos criamos, né? Afinal, somos nós as mulheres que criamos homens, né? A gente não pode lembrar, não pode esquecer disso. Exatamente. Então, a mulher... A mulher tem que renascer, ela tem que renascer, ela tem que se refazer, tem que se reinventar sempre, como qualquer outro homem, como qualquer ser humano. Não é uma questão de gênero aí. Exato. Por exemplo, uma questão de ser humano. A gente, né? Estou passando por uma dor, por exemplo, ou estou passando por um problema de saúde, ou estou exausta com burnout. Eu tenho que me mostrar forte, eu tenho que trabalhar, porque ninguém vai pagar os meus boletos. Então, eu não posso ficar caída numa cama, eu não posso, apesar de muitas vezes eu querer estar, né? Nós queremos estar. Eu não posso, porque eu preciso pagar os meus boletos, não é opcional para mim. Então, a gente não sabe o que tem dentro dessas mulheres. Eu não estou falando da Monique agora, estou falando de outras mães que perderam os filhos. Não estou falando da circunstância da Monique, agora estou fazendo um paralelo aqui. Né? Alguns paralelos. Para a sociedade, a mulher tem que morrer junto com o filho. Só aceita essa mulher. O homem não. O homem tem que tocar a vida dele e tranquilamente. E a gente nem percebe, a gente nem fica vigiando se ele, o que ele está fazendo ou não. Mas essa mulher, só pelo fato dela, ainda mais se ela for bonita, jovem, inteligente, forte e articulada, daí... então ela não sofre mesmo. Vamos metralhar essa mulher. A gente não sabe se essa mulher é forte quando desliga a câmera, quando ela entra dentro da casa dela, quando ela entra no carro dela, se ela não desaba, mas se reconstrói para parecer forte, porque ninguém vai aguentar também certos comportamentos de uma mulher. Então a gente está dentro de uma caixa difícil de sobreviver, né? É verdade, Fernanda. Por isso que eu gosto tanto de trabalhar com o feminino, justamente para dar voz para isso tudo, para cada mulher que eu toque, que eu olhe, que eu defenda ou que eu terapeutize, eu quero levar essa mensagem, sabe? Essa mensagem de você ser inteira na sociedade, sem precisar também batalhar e lutar por isso. Eu não gosto desses termos. A gente não precisa batalhar e lutar por nada. A gente precisa somente assumir o nosso posto, assumir a nossa posição de ser humano no mundo. Exatamente. Né? É isso. Não é isso. E sendo bonita, feia, alta, magra, sei lá, porque são questões aí da sociedade. Mas independente de qual é o perfil que você tenha, você é mulher, né? Você é mulher, vamos sair, vamos nos posicionar. Não precisa ter bandeira para isso, entende? Eu acho que excesso de bandeira também é complicado, porque todos os excessos são doentios. Né? Todos os excessos são doentios. Eu tenho que provar muito a minha feminilidade
a minha bandeira de ser feminina, de ser... Espera aí, já tomar cuidado. É muito sutil ali o fio da navalha, né? É muito, porque você pode perder a mão e acabar sendo doentia do mesmo jeito. Então, a gente tem que viver a nossa vida com força daquilo que a gente acredita, buscando a espiritualidade, buscando o nosso lugar, sem ter que brigar por ele. Eu sei que já passamos por isso e a gente agradece muito às mulheres que gritaram e brigaram antes de nós. Não é que nós não estamos reconhecendo, né? Reconhecemos sempre. Porém, ao invés de brigar, vamos nos posicionar com mais silêncio, menos explicação. A gente tem que se explicar muito, né? A gente tem que se explicar muito. Isso é muito chato. E quando a gente começa a se explicar muito, eu fico vendo as minhas palestras quando eu vou dar. Tem horas que eu começo a explicar muito e falo, opa, estou captando uma coisa que não é aquilo que eu acredito. Estou captando alguma coisa do meio. Porque excesso de explicação, ou seja, você não tem como explicar certas coisas. Você tem que ser, você não tem que se explicar. É isso aí, Sibélia. É isso aí mesmo. Para a gente terminar, vou voltar mais para o lado da Monique de novo, dessas mulheres aí mais narcisistas. Como é para uma profissional de saúde mental quando você se depara com um cliente, né, com um paciente que tem um transtorno de personalidade, seja narcisista, psicopata, sociopata? Como é esse encontro? Como é que se dá isso? Como é que você trata uma pessoa assim? O que acontece? Cada paciente que chega, claro, com o seu perfil, com a sua, e a gente vai lidando como pede esse perfil, esse diagnóstico que a gente vai começar. Nem sempre todo paciente a gente consegue já bater o olho na primeira consulta e meter um diagnóstico. Às vezes precisam uma, duas, três, quatro, cinco sessões, até mais muitas vezes, né? Para a gente ir recortando essa história. Porque assim... Também nem sempre o paciente vem purinho algo, né? Um diagnóstico só, um perfil só, é difícil. O ser humano tem muito... Muitas nuances. Né? Muitas características, né? Muitas características de muita coisa. E aí vai. Então, cada um vem de uma forma. E a gente tem que tomar muito cuidado para a gente não comprar a história e embarcar no que ele trouxe. Isso que é o grande... Essa é a grande questão, que a gente chama de transferência, né? A gente tem que tomar muito cuidado para você não entrar no cenário do paciente. Porque eles também podem manipular o próprio profissional. Sim, claro que sim. E a gente, muitas vezes... é seduzido também, tem que tomar muito cuidado, tem que estar muito atenta. Então, para a gente estar muito atenta, a gente tem que se conhecer, a gente também tem que fazer terapia, psicoterapia, a gente tem que estar sempre presente, qualidade de presença na hora que vai atender um paciente, principalmente sendo um paciente com patologias sérias, tem que ter uma qualidade de presença fora do comum. E não é uma qualidade de presença prestando atenção, não é prestar atenção. É você estar presente, porque existe aquela comunicação que não é só a verbal, né? É a não verbal, é aquela comunicação do corpo, aquela comunicação das suas sensações. Eu observo muito como eu estou sentindo, o que está pegando para mim. Então, você tem que ter toda essa jogada. Claro que isso, com o tempo, vai ser tudo um pouco automático, né? Não tem como a gente... falar, estou nesse momento. Não, é uma coisa automática, a gente tem muita experiência. Mas, e é assim, a gente vai conduzindo. Como você vê uma pessoa que você percebe ali em um determinado momento e fala, realmente, ela não tem empatia com o mundo e com ninguém. Não tem. O que que um profissional faz numa hora dessa? Olha, eu não chego, quando a pessoa chega até mim, eu vejo qual é a queixa, certo. Pois eu vou vê-lo na sequência e muitas vezes ele vai ali para tentar seduzir mais um pelo mundo, vamos dizer, um psicopata, né? Vai ali, pede alguma coisa, você dá, na hora que você percebe que é um caso de psicopatia, você escuta só, fica uma questão superficial, você sabe que aquilo não vai aprofundar e logo ele vai embora.
Ele foi lá para um determinado ganho, uma determinada dúvida, determinada, né, questão, é sanado de alguma forma, né, de alguma forma, paliativa. Porque ele teve uma escuta, teve uma conversa, mas ele vai embora, ele não fica. Ele não fica, porque ele não tem ganho, né? Não tem ganho, eu já saquei, eu não vou entrar no jogo. Então, para ele, não tem... Ele fala, ela não vai cair no meu... Inconscientemente, né? Ela não vai cair na minha lábia, então não vou ter ganho nenhum. Isso aí não vai ter... Não vai ter... Não vai colar. Entendi. Não vai colar. Então, não existe mesmo um tratamento, assim. É muito difícil fazer o tratamento para transtorno de personalidade. Não, para psicopata, não. Para pessoas que têm... eu já atendi, por exemplo, um caso, lembrando agora, que era um caso, ele tinha perversões, assim, dentro da área sexual, perversões bem, bem importantes, assim, né? Então, ele me procurava, ele era extremamente ansioso, ele precisava... Extremamente o quê? Ansioso, extremamente ansioso, ele tinha um comportamento super peculiar, diferente, esquisito. E ele vinha com essas perversões dele, sexuais, né? Perversões com mulheres e perversões, inclusive, com animais. Então, era bem complicado. Então, ele falava, acho que ele desabafava, porque em algum momento ele poderia ter um pouquinho de culpa, não culpa, mas para ver o que a sociedade sentia. Eu estava ali representando a sociedade, representando a psicologia, a medicina, a saúde, né? Uhum. Então, ele me relatava tudo aquilo, eu perguntava, investigava, né? Claro, a gente pergunta se aquilo, até que ponto aquilo incomoda e tal. Então, você vai comendo pelas beiradas. Como uma pessoa viu que, não, que dali não ia ter mais ganhos e que ele não estava querendo, na verdade, se tratar, ele foi lá só para ter um perfil da história, obteve, e vai embora. Então, ele já... Eu lembro que ele chegou em três momentos no meu consultório. A cada, sei lá, a cada 5 anos ele ia lá relatar alguma coisa. Então, assim, ali ele não me pediu tratamento. E não era uma constante, era um fato que acontecia. Uhum. Era isso, não passava disso. Isso aconteceu muitos anos, muitos anos, muitos anos. Então, assim, não ia passar disso, né? Não ia passar disso. Eles não se hoje, cuidar, entendi. A gente vai administrando, né? Hoje em dia, talvez a minha conduta fosse diferente, né? Talvez uma conduta, se há maus tratos a animais, é a gente fazer um boletim, né, de ocorrência. Não um boletim de ocorrência, uma denúncia, não pode anônima, uma denúncia anônima. Uma denúncia anônima, vai, ó, dá uma olhadinha lá que essa pessoa é meio estranha aqui nesse sentido, uhum, né? Mas uma denúncia anônima. É possível, porque a gente, como profissional, a gente não pode expor. Não pode. Sim. Né? Isso é antiético e tal. Mas uma denúncia anônima, por que não? Então, é assim, isso vale para tudo. Cibele, obrigada, tá? Mais uma vez. Mas eu agradeço imensamente a você, mais uma vez, pela riqueza dessa conversa, tá? Por tratar esse caso com sensibilidade, né? Pela sua pesquisa, por tudo. Tá? E agradeço a todos vocês que estão assistindo. Nos vemos amanhã, se Deus permitir. E é isso aí, minha gente. Nossa muito próxima. Muito obrigada. Agradeço também, Fernanda. E a todos que estão nos assistindo. Obrigada. A nossa próxima conversa, Cibele, se você topar, vai ser sobre Cate à Luz. Não sei se eu já ouvi falar desse caso. Cate à Luz. Eu vou. A bruxa guru, coach, influenciadora, ex-modelo. Você vai se deliciar com essa mente dessa mulher. E a gente quer saber. A gente quer falar sobre essa mente dessa mulher. Porque opa, é muito complexa. Vamos destrinchar mais essa alma e essa mente. Essa vai dar bastante trabalho também. Então é isso, gente. Muito obrigada. Fiquem com Deus e até mais. Valeu, Cibele. Tchau. Flor de Lis, você não queria escandalizar o reino de Deus, Flor de Lis?